Onde é que eu tô? Eu tô teletransportado. Vamos lá, né? Que foi? Meu Deus. O mundo deve estar um caos. O que? Vencemos a guerra? Por que não há mais estribos de toilets? Eles que tinham me prendido ali, se não me engano. Por que só agora eles sumiram? Do nada. Será que a gente finalmente venceu essa guerra? Que barulho foi esse? Não estou entendendo. Eu estranho bastante. Gente, que a gente não parece estar no nosso planeta. Esquibe de top. Que é isso? Que foi aquilo? Estou com medo de ter um esquibe de toilet ali dentro. Ai, é tão bom. É tão bom ser um cameraman. Hã? Deve ser obra humana isso. Ou dos nossos cameramans. Vamos ver se tem lixo. Tem um papel. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, que isso? Aquilo é um esquema de toilet. É um cameraman. É um cara tomar uma. É o Cid. O que é isso? É um humano? Onde é que eu estou, então? Isso não me parece mais meu universo. Que é aquilo? Aquilo é só mais humanos. Provavelmente. Esse mundo não parece estar legal. Vamos continuar marchando até encontrarmos um esquibe de toilet. Espera. Olha, Tita TV Man com upgrade. Como que você conseguiu? Você tomou esse upgrade de novo e agora tá vivo. Ótimo. Pelo menos a gente venceu. Oh, meu Deus! Tito Speakerman. Eu lembro quando ele foi desinfectado. Mas agora ele está desinfectado há bastante tempo. Não tenha tanto medo mais deles. Tita Cameraman, você ainda nem tomou um golpe. Que legal! Ah, Tita Cameraman, tchau. Pera. Arjumanau, de novo. Meu Deus, vamos esconder aqui. Acho que aqui é um bom esconderijo. Se eu pego o mato. Só que não. Vamos esperar. Espero que nada de ruim aconteça. Ufa, deu certo. A obra humana se foi. Agora é só continuar marchando até acharmos um esquife de toilet. Pera. TV Man? Você existe ainda, cara? Pensei que tu tinha se infectado. Teve o homem? Que legal. Ok, tchau. Tenho que continuar procurando toilets. Que foi isso? Aquilo deve ser uma armadilha. Só pode ser uma armadilha. Mas eu não tô nem aí. E se não for uma armadilha? Eita, pega. Ah, aqui, tá tudo ótimo. Bem, vou continuar. Pera, aqui. Pera. Um esquibe de toilet. Oh, não, corre. Eles ainda estão vivos, eles ainda estão vivos, eles ainda estão vivos.
verdade, ele sabia, sabia. Ufa, tô vivo. O lugar que eu tô é muito misterioso. Um humano? Não dá nem pra acreditar. Deve ter sido obra dos toilets. E muito provavelmente a gente conseguiu reverter eles em humanos de novo. Espera. Espera. Isso significa que... Por que tinha cortado do nada? Isso não tem sentido. Vamos investigar. Pera, ele não era pra ter caído lá embaixo? Tô com medo. E se ele voa? Meu Deus, vai ser um grande problema se ele voar. Ele tá aqui de novo. Eu tava ouvindo barulhos deles, aí ele volta. Ufa! Ele voltou ao seu lugar de origem. G-Man, corre! Os criptólios não são inteligentes. Acho que eles ainda nem devem estar me achando, né? E... Oh, não. Adeus.